now, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Branco. Já foram duas demãos lá em cima? Ei, mas lá em cima já foi duas demãos? Duas? Já foram duas demãos. E aqui tá indo a primeira, na pistola. Maquininha boa, hein? Rende muito a tinta. 30% a mais de rendimento. O rolo perde muito tempo e desperdiça a tinta, ela espalha mais uniforme, ó. Muito bom isso aqui, recomendo muito esse processo de pintura aí. Olha só, ó. Faz pintura de carro, né? Ó. Tinta rende. É isso, ali vai ter que ter mais uma demão. O branco já foi, agora tá fazendo preto. Vai ficar chique. Bom, aqui na recepção tá fechado ali, mas tá sem luz ainda, que a empresa, a companhia de energia, vai vir instalar essa semana. Mas o cimento queimado já finalizou, um cinza. O cinza ficou um pouco azulado, né? Põe a impressão que tá azulado. Aí que bacana, ó. Esse banheiro aqui vai ganhar um epóxi no chão também, vai receber um talento, pintar a janela. Olha, começando a aparecer a empresa mesmo, hein? É, pessoal, segunda-feira. Vamos para mais um dia conferindo a obra aí, para ver se tá tudo, como diz, escorrendo bem, né? Se tá tudo escorrendo bem. Só que esse fim de semana a gente teve um problema, na sexta, se eu não me engano, houve um furto de cabo ali da parte elétrica que foi preparada para a empresa de energia fazer a ligação da energia elétrica. Cara, é difícil, cara. É bem decepcionante essas coisas, né? O processo da energia elétrica já está lento, a empresa demora, burocrático, né? Mesmo que seja privatizado, não funciona, porque é uma empresa só. Se fosse celular, qualquer outra coisa que tem 3, 4 concorrentes, né? Quando você quer instalar uma linha de fibra, né? Você tem a Vivo, claro, a TIM, várias operadoras ficam loucas tentando fechar com você. Mas, nesse caso, só tem uma empresa monopolizando o mercado, então é lento. E aí, além de ser lento, você prepara tudo para vir instalar. Uma questão de um dia para o outro, vai um cara de madrugada e rouba. Pula dentro da propriedade, como a gente está instalando a parte elétrica, ainda não foi instalada toda a parte de alarmes. Quem que tem que vir primeiro? O alarme, a câmera ou a energia elétrica? Tem que vir energia elétrica, mas para vir energia elétrica tem que ter segurança. Então, é difícil, né, pessoal? Então, é isso, vamos dar uma olhada ali. Aí, ó. Tudo instalado, disjuntor, tudo pronto, fiação passada lá em cima. Os caras vêm, arrombam o negócio, leva a fiação, leva tudo. A gente tirou o restante aqui para não roubar mais, até que a empresa resolva vir instalar a luz. E o dia que eles vierem, eles querem pronto. Se a gente deixa pronto, como não tem energia, não tem como ter segurança ainda, né? O Guapão tá no início, aí é complicado. A energia diz que vai vir e vai aguardar a gente preparar junto com eles para poder fazer a instalação. Bom, pessoal, estamos aí no galpão. Esse episódio do furto de cabo elétrico, olha como é que funcionam as coisas. O galpão já está todo pintado, ó. Tá tudo pronto. Porta aqui atrás, ó. A parte interna que é a prioridade, para quê? Para a gente poder inaugurar, né? A gente precisa priorizar a inauguração, porque vai, falando em termos de negócio, é um galpão que você aluga, ele tem um prazo para você começar a fazer a obra, ele tem um prazo contratual para você começar a pagar o aluguel. Então foi concedido um prazo de 30 dias, depois os outros 30 dias é o tempo de uso. E no final do mês você paga, ou seja, você usa depois paga, né? Então você usou o mês, você paga o aluguel. Nós já usamos o mês de prazo, já usamos o mês de aluguel. Então está atrasado a inauguração. Já estamos com pré-agendamento para outubro, né? Os clientes já estão agendando os carros. E aí você tem um problema de falta de energia e um furto de cabo. O que que acontece? E a empresa de energia também disse que mesmo se eu não tivesse furtado, eles não iam instalar por uma questão de
não está de acordo com o que eles querem, mas a empresa que fez a instalação diz que está. Então fica esse trâmite. A empresa, eles pedem tudo muito prazo, né? A empresa de energia. O prazo é tudo muito longo, mas a gente está pedindo prioridade para eles. Então, olha como é que funciona a cadeia de coisas. A equipe de pintura quase toda foi dispensada. Não adianta os caras ficar aqui caçando serviço no que não tem. Pintaram todo o galpão, está tudo pronto. Agora tem que atacar o piso, preparar o piso com máquina. Esse piso está horrível. Não sei se vai dar para ver bem. Está todo quebradiço, rachado. Não pode aplicar uma epóxi em cima disso aqui que vai ser serviço perdido. Então ele tem que preparar todo o piso. Depois ele vai vir com produto. Depois ele vai vir com prime. Ele vai entrar com cimentício. Tem toda uma etapa para depois aplicar o epóxi, que é um investimento alto. Então você tem que fazer uma coisa bem feita, senão você joga todo o investimento fora. Para isso precisa de energia. Para precisar de energia, houve episódio de furto de cabo e aí é a empresa. Então uma coisa cadenciada a outra. Então, quer dizer, eu estou com um prazo apertado, a equipe disponível para começar imediatamente, já vai descumprir o prazo. Eles vão trabalhar sábado e domingo para tentar manter o prazo contratual, que não é culpa deles. E a empresa de energia também, mesmo que tivesse, não tivesse roubado o cabo, eles disseram que não estava adequado. A empresa que vai repor o cabo está negociando com eles. Então, assim, e é tudo, a maioria das coisas são situações que a gente precisa aprender a lidar, que é você não ter o controle sobre tudo. A pior coisa que tem é você querer fazer uma coisa, você tem tempo, você tem a disposição, você quer resolver, mas não cabe a você. E foge da gente o controle sobre muita coisa. Então é interessante que muitas das vezes, nem tudo você vai poder fazer. Quando você monta a sua oficina, tem coisa que você vai ficar enrolado dependendo de terceiros, de pessoas, de empresas. E aí você não tem um poder de chegar lá e bater na mesa e resolver. Às vezes você faz isso até piora, tá? Às vezes você tem que ir com calma e às vezes você tem que botar pressão. Então, enfim, às vezes você tem que... E às vezes você põe pressão, você perde parceria, perde amizade. Então é uma questão de paciência, quase que um tratamento psicológico aí para você administrar tudo isso e a coisa funcionar. E a empresa do epóxi, finalizando, entra a secagem e depois entra a instalação dos elevadores. Porque se eu instalar o elevador em cima desse piso, depois ele vai fazer o epóxi em volta, vai ficar um negócio horrível, né? Aí quando eu tirar o elevador, fica um buraco no epóxi. Então já vai fazer o epóxi, faz o epóxi, depois põe o elevador em cima e faz a curação direitinho. E aí o elevador depende da finalização do epóxi. Percebe que uma coisa é como um dominó, uma coisa para tudo, né? Então a gente tem que pensar em planos B, atacar uma outra região, de repente fazer o exterior de uma vez, né? Enfim, o serviço até eu consigo, mas o serviço que é prioridade, que é o interior do galpão, para poder a gente colocar carro aqui e começar a faturar, fazer a empresa começar a devolver o dinheiro investido, você não consegue. É, tudo isso daí é desafio. Ah, então eu não vou mexer com isso não. É aquilo, se tudo na vida, você vai construir uma casa, tem desafio. Você vai empreender, tem desafio. Você vai casar, tem desafio. Você vai ter filho, tem desafio. Saiu da cama, tem desafio. Então se você não souber lidar com isso, não tem paciência, não tem saco para lidar com os desafios, com as dificuldades que se levantam, cara, então vamos lá. Vamos que esse episódio aí é lidar com estresse. Tá limpando ali o administrativo. Daqui a pouco a gente começa a montar os móveis já ficaram prontos. E aí você quer botar computador, colocar o sistema, já fazer a pessoa vir fazer treinamento. Você não tem nenhuma energia elétrica. Complicado, né? E aí, meu povo? Mais alguns dias se passaram. E alguns problemas surgiram e foram resolvidos. O furto da energia elétrica, né, dos cabos de energia elétrica, resolvido. Que furto é esse que tá falando? Vocês não viram, né? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Acho que o que a gente fez? A gente solicitou o serralheiro para fazer uma grade de proteção aqui, com cadeado, com reforço. Ele fez, colocou aqui essa noite para ficar seguro, já não veio ninguém mais. Dificultou, o vagabundo já não vem, né? E agora ele tirou só para finalizar um acabamento lá. Vai botar de volta. Nós vamos entrar, meter grade aí, até arame em tudo aí, pra aquela cerca de pega vagabundo, né? Aquilo lá embola no cara, o cara não sai do lado de jeito nenhum. Então já foi feita a instalação elétrica. Como esses cabos tem bitola grossa, os vagabundos roubam isso aí. Isso é uma coisa que só fala muito do Rio. Você vê, São José dos Campos tendo esses problemas, né? Mas cara, isso aí não é uma questão do estado. Vagabundo tem no Brasil inteiro, não tem jeito. Bom, vamos lá. Agora estão raspando tudo lá, ó, as junções, pra deixar limpo, para poder fazer o trabalho de preparação do piso para epóxi. Está bem atrasado já.
Porém, tomei a decisão de não colocar o elevador depois do epóxi, senão vai, uma coisa vai atrasar a outra. E a inauguração já tem... já abrimos pré-agendamento e já tem bastante carro agendado. Então agora tem que rodar, a data é de corte. Então o que, que eu solicitei para que preparassem o piso? Só onde vai ficar o elevador, pelo menos para fazer ele ficar bem liso e plano. Para o elevador não ficar tesourando errado assim, na hora que montar, ele montar com a base meio torta, né? E lá em cima ele ficar torto e não dá fechamento. Então já nivelaram o piso nesse ponto onde vai as sapatas, né, que a gente fez para os elevadores. E agora estão preparando o restante. O elevador, o pessoal da Marrove já agendou a instalação dos 6 elevadores. Depois vão trazer o restante. Os braços também eu solicitei que eles pudessem personalizar a cor. Personalizado, está aí uma empresa muito top. Estou gostando muito de lidar com a Marrove. Uma empresa que atende a gente, que tem um pós-venda bacana, quer dizer... Vendeu, mas nem instalou e já tem um pós-venda bacana, né? Então estamos raspando, preparando tudo. E olha a pintura que maravilha, ó. Aquela janela lá tá feia, né? Pois é, não conseguimos limpar. Tô vendo a possibilidade até de trocar esses vidros, tá muito feio. Vou ver um vidraceiro aí. Sei que os vidros não estão quebrados, mas... De repente se não conseguir limpar, passou de tudo lá e não sai. Aí que bacana que ficou, ó. É. E a tinta preta, ela não é a fosca, né? Ela é a... Vamos dizer semi-fosca, mas é a... esqueci o nome dela, vou lembrar ao longo do vídeo. Pra quê? Você botar a mão, não ficar marcando a parede, né? Porque aí você põe na altura da pessoa, põe a mão na parede, não suja. Botar tudo branco, o pessoal põe a mão, suja a parede. Então tá aí, tudo pintadinho, bacana. Os portões também já pintados de vermelho. Caixa d'água lá, pintou, escondeu tudo lá, ó. Bacana. Pintamos até o... Não sei se vocês repararam que a luminária, que você vai voltar o vídeo lá pra ver, a luminária era verdinha, né? Não tinha nada a ver, pintou de vermelho. O pessoal da pintura aqui, bem caprichada a equipe. Uma equipe muito boa. E aí, pintou tudo, pintou o portão aqui. Eu ia pintar de vermelho, resolvi pintar de preto mesmo, os dois lados. Ficou ficando linda, né? E agora vamos começar a mobiliar o administrativo. Já tá vindo essa semana móveis, tudo para mobiliar o administrativo. Então aqui a gente tá finalizando a frente. Daqui a pouco pinta a grade. Vamos lavar a frente, pintar. A gente tá pensando em pintar o piso aqui. Dar uma melhorada nessa fachada que tá muito feia. Pintar essa grade toda de vermelho. Colocar as câmeras. Fazer o que tem que fazer, né? É isso. Aí, pessoal, a instalação dos elevadores pórticos da Marrove. Cara, esse elevador é muito bom, tá? E ele, a única coisa que ele exige é um graxamento simples, não pode ser graxa grafitada, por causa das rodinhas de teflon, né, que passam ali alinhando a subida e descida do elevador. Ele só tem esse coisa no canto ainda, ó, pra ver que tem uns parafusos ali que não pegam. Então, você pode ter
os carretéis vão ser instalados aqui na lateral. Eu achei um elevador mais simples, mais funcional, de menos manutenção, né? Enfim, é bem mais tranquilo. Gostei muito mesmo, gostei muito. Demorei a tomar a decisão, tem tanta opção hoje no mercado. Aí, ó, olha a corrente. Essa corrente, ela faz o pêndulo, né? Que sobe a base, onde está o veículo. Então, olha o tamanho da corrente. Botar essa corrente THP nunca mais estica, né? E aí você tem o cabo de aço de sincronismo. Tem o cabo de aço que sobe e faz o sincronismo, porque são dois pistões. Um pistão ali e outro pistão aqui. E o pistão, ele sobe, ele é sincronizado para não subir mais um lado que o outro. Então, pensei bastante. É um elevador tecnológico, bacana. Ele tem um quadro elétrico com trava de segurança, né? Vai entrar um quadro aqui, depois eu mostro. Então, assim, muito top mesmo. E aqui vai entrar os tapetes, né? Os tapetes para forrar os dois lados. Cara, essa oficina vai ficar linda demais. Na hora que entrar o epóxi semana que vem, vai ficar muito top, né? Então eles estão vedando aí, ó, com cimentício, fazendo as vedações das canaletas para não ficar aquelas rachaduras no epóxi. Fazendo um trabalho legal aí. Vocês já viram essa 3008 aqui com esse motor THP diferente aqui, ó? Ué, é a nova versão do THP? Aí, a turbina aqui. Turbina. Sistema de injeção direta, mas não tem vela. O que, que é isso? Borboleta. Tá tudo diferente esse THP aqui, hein? Na verdade, não é um THP e nem é uma 3008. Parece uma 3008, mas é uma Peugeot Expert. É uma van. Na verdade, é um furgão, né? Olha lá, ó, tamanhozão da bicha. Na verdade, a gente trouxe aqui na oficina para buscar os móveis, né? Que ficaram prontos aí sobre... Móvel planejado, né? Para levar para a oficina. Na verdade, a mesa de atendimento lá que a gente quis fazer uma bacana aí. Os clientes merecem. Mas esse motor aqui é bacana. Esse motor é o Blue HDI. Um motor excelente. Ele usa Arla. É um motor, se eu não me engano, Euro 6 já. É um motor diesel. Tá? Que equipa a linha Jampi da Citroën e a Expert da Peugeot. Um motor muito econômico, um motor muito... Esse motor é campeão, motor na Europa muito respeitado na linha diesel. Pensa num motor que é sólido. Ah, lógico, todo motor dá problema, sempre tem alguma coisa ou outra. Mas é um motor bem sólido, turbo alimentado, econômico. Esse carro fez 18, na metade do caminho, fez uma média de 18 km por litro, 100 por hora, tal, de boa. Estiquei um pouco mais depois que eu parei um pouquinho. Quem estava no Instagram nosso lá pôde acompanhar. Parei um pouquinho, fiz um lanche e tal. Aí eu estiquei um pouco mais, fez 17,4, 17,2 km por litro. Cara, 17 km por litro num veículo diesel, um veículo de trampo. Isso aqui é carro para empresa, né? Onde o custo operacional é fundamental, né? Imagina isso aqui rodando o mês todo fazendo entrega numa empresa e o custo de manutenção, o custo de diesel, que principalmente agora nesse momento da gravação do vídeo, está altíssimo o diesel, R$6 e pouco o litro aí. Então é um carro muito top, gostei muito, confortável, carro que tem conforto para trampo, uma espuma de banco, tudo bacana, um carro bacana, controle de estabilidade, carro bem firme no chão, tá correndo com chuva e o carro bem estável, mesmo vazio, é um furgãozão top demais, tá? Vale muito a pena esse motor, a Citroën, a Peugeot tá vendendo muito, a Expert e a Jampi nessa configuração de motor. Então recomendo. Aluguei esse carro na Movida. Pra quem não sabe, você pode alugar um furgão, fazer um trampo que tiver que fazer e depois devolver, né? Então tá aí, ó, esse THPzão diesel aí. Lembra muito, né? Mas vamos lá, vamos voltar pra São Paulo com o material todo aí. Vamos ver quanto que ele vai fazer com três pessoas pra montar os móveis lá e mais o furgão cheio, né? Meu povo, bora pra São José dos Campos levar todo o material aí pra montar o escritório. Achei que ia caber bastante coisa, mas... É tanta coisa pra levar que se bobear vai ter que fazer dois fretes. Mas tá bom. Aí, ó. Esse carro tem, inclusive, pessoal, aí, tá fazendo na ida 16.6, mas a gente teve um trânsito pra sair da cidade, então pode ser que altere a média aí. Tá um pouco mista aí. E esse carro tem o piloto automático. É a velocidade de cruzeiro, na verdade, não é piloto automático. Você seta aqui na alavanca aqui embaixo, 100 por hora, tira o pé do acelerador, ele vai mantendo 100 por hora.
Isso é um bônusinho, né, pra descansar o pé quando você tem uma viagem longa, né? Bem ou mal, você recolhe o pé e deixa ele, além de evitar ser multado. Muito top. Bom, de volta agora com a Expert. Já trouxemos a mudança toda. E olha quem que tá aí, ó. Daniel McFire. É, vamos lá. Vamos lá dentro ver como é que tá o andamento da obra. E o epóxi nada, né? O epóxi vai ficar por último. A máquina atrasou, mas vai dar tempo. Vai dar tudo certo. Falta terminar de pintar o portão, ó. Alguns detalhes. Mas tá aí. É, aqui já pintou. Falta dar... Enfim, falta fazer mais coisa. Tá botando aí o cercado do Carandiru. Porque aqui tem esse problema de só ficar pulando e furtando fio. Tá aí, ó. Olha que bacana. Olha só a alinhadinha que bacana, ó. Os 6 Mahovs pórticos. Top esses elevadores, hein? Pensa no... E ali são os tapetes, o par de tapetes por cada elevador. Vai entrar um tapete pra traseira e pra dianteira. E não é aquele tapete igual eu tive que comprar lá em Barra Mansa. E aqui eu consegui com a Mahov. Eu não sabia que... Na verdade, eles vieram com esse tapete depois. Que ele não é bipartido. Você não compra, ele tira e vai montando. Porque aí, às vezes, você quer lavar o motor, cai água debaixo do tapete, faz aquela lama danada. Esse não, é um tapete inteiriço já no tamanho do elevador. É, povo, mais um dia na obra de São José. Bom, começando a instalação elétrica. Bem caminhandado já da instalação elétrica. Os elevadores, quadro elétrico. A distribuição ali dos perfilados. Para alimentar os elevadores trifásicos. Aí, ó, esse corredor aí. Vai chegar a alimentação por cima aí em todos os motores, ó. Dos elevadores. E vai continuar para deixar alimentada de tomadas aquela parede do fundo. Depois a gente vai pintar esse perfilado aí para ficar invisível, né? Ficar mais bacana. E aqui no administrativo, já chegou alguns móveis, começaram a chegar. A gente vai começar a mobiliar aí, ó. Olha que balcão. Olha esse balcão aqui. Entendeu? Fora os tapetes que vão ser montados. E agora esse fim de semana já tá preparando aqui o piso para fazendo um arremate nos buracos, nivelando para daqui a pouco entrar com a fresadora, a máquina para fresar o piso e depois vir com a epóxi. Isso aqui é uma pequena amostra de como ficaria. E foi feito só um tratamento aqui para colocar o elevador, mas vai vir o epóxi até o elevador de novo. Então a gente vai isolar os elevadores para fresar tudo. Pô, por que não botou o elevador depois? Porque eu não podia esperar o prazo do epóxi para depois chamar a equipe de elevadores. Poderia não cruzar as agendas e a gente já está com o pré-agendamento, já tem... Hoje já tem acho que 2 semanas de agenda já, de carros pré-agendados, né? Eu não quero ter que adiar essas pessoas e trocar a data de novo, que eu posso até perder cliente de agenda. Então, prioridade é tentar manter o prazo ao máximo, né? Mostrar um pouquinho, quando você pega uma oficina que o piso está muito ruim, tem que ser feito um trabalho em cima para depois entrar o epóxi. O epóxi em si é o finalizador. Tem muito trabalho antes para que ele... Um piso assim todo crespo, ó. Tá vendo, ó? Ele fica liso. Tem um produto que chama nivelador. Ele entra nos poros e lisa, fica liso. Aí vem com a máquina triturando. Depois vem passando as camadas de produto. Então agora aqui o profissional tá passando, espalhando o produto, ó, pra nivelar. Dá trabalho, tá? Dá muito trabalho. We'll be right back.
que enfim, hein? Saiu o epox. Nossa, que sofrimento. Senhor Jesus da glória. Aí, ó. E olha que as paredes estão bem russas ainda, tá bem sujo, né? Porque a poeira do fresamento, foram mais de 5 primes, camadas de prime com fresamento para esse piso dar algum, dar alguma superfície lisa, alguma. Não ficou ainda aquele espelho, porque eu acho que teria que fazer pelo menos uns 10 fresamentos com prime. Aquele trabalho que o profissional vai espalhando aquele produto, fazendo aquele trabalho todo, aquilo é muito trabalhoso. Desprende, o material não é barato, então ficar alisando isso aqui, não sei, uma semana e metendo produto nisso aqui, eu achei desnecessário. Eu acho que assim já atende, tá liso. A minha ideia é o seguinte: se eu passar um rodo com água, eu consigo puxar toda a água e não ficar aquelas poças que eu não consigo puxar com o rodo. Esse era o meu trato e eu acho que já deu certo. Então tá aí, ó. Deixa eu mostrar um pouco mais. Olha que bacana, galera do Instagram acompanhou passo a passo. Se você não segue a gente no Instagram, tá aí uma boa ideia, porque a gente coloca muito conteúdo, tanto técnico quanto no nosso dia a dia na oficina. Muitas dicas rápidas também. Aliás, diariamente a gente tem dica no Instagram. Aqui a gente coloca vídeos no YouTube com uma certa frequência, porque dá muito mais trabalho editar vídeo para o YouTube. Agora no Instagram é constantemente, né? Então é isso, pessoal. O epox instalado, eu vou virar a câmera para vocês poderem ver melhor. A iluminação ficou muito boa, ele reflete a claridade da luz, né? Então clareou bem a oficina, ó. Como é que tá bem claro agora. Acende todas as lâmpadas e fica bem top. Acaba dando até uma economia de energia. Então tá aí, ó. Fora o visual, né, a gente vai entrar com os tapetes, né? Os elevadores têm os tapetes já nas medidas. Talvez a gente faça as faixas amarelas em volta, foi uma coisa bacana. A parte elétrica dos elevadores já tá ok. Vai entrar tubulação de ar, vai chegar compressor, vai chegar o ferramental. Uma parte dos carrinhos já chegaram. Tem bastante coisa para chegar. As máquinas todas de troca, a máquina de troca de óleo de câmbio, máquina de troca de fluido refrigerante do ar-condicionado. Pessoal, aí ó, instalado e finalizado todas as instalações da Mahov, elevadores novos. Aí isso aqui é top. Pensa num troço prático para trabalhar com pneumática, né? Vamos ligar a rede de ar nela. Olha só. Olha isso aqui. Quantos metros vai dar isso aí? 30 metros? Olha só. Encostei aqui na parede. Atravessou a oficina inteira, um carretel. Todos os elevadores têm um. Olha só que top. Isso aqui pode receber água, você pode colocar água nisso, ou ar comprimido. Então você pode ter água praticamente aí próximo do elevador, se você quiser. E outra coisa, eu travei, posso soltar, fica leve. Quero recolher, dou um toquinho e volta. Olha que top. Detalhe, ó, não sei se vocês vão observar ali, ó. Olha só. Ele não deixa embolar, nunca embola. Olha só, ele vai distribuindo, ó, como é que tá andando lá dentro, ó. Ó, tô retornando, tá voltando, ó. Percebe? Ele vai distribuindo. E aquela bola ali serve para acabar e ficar numa altura que você consiga alcançar na mão. Se ficar muito alto, você pode aumentar a bola para trás para poder chegar mais para baixo. Esse carretel é da hora demais, top demais. Beleza? Então tá aí os eletro-hidráulicos da Mahov instalados. Olha a dimensão que ficou a oficina com um carro no elevador. Como é que ficou pequeno, né? O carro ocupa pouco espaço da oficina. A oficina realmente ficou bem grande. Tá uma bagunça danada. Acabamos de encerrar uma live aqui falando sobre bomba de alta, bomba de baixa, diagnóstico das bombas de veículos Peugeot Citroën. Tem micro-ondas do funcionário, bebedouro novo tá ali. Tá tudo meio bagunçado, as poltronas de cliente. Tá meio que a gente tá organizando ainda, mas a gente priorizou a atividade daqui de oficina e do escritório para quê? Para que a gente possa já funcionar com os clientes e conseguir já trabalhar. Então os carrinhos de ferramenta, tudo já bacana, né? E esse tapete aqui eu recomendo fortemente, tá? Por quê? Porque ele é inteiriço, cara. Esse tapete não é aquele que você monta, você compra várias tiras e vai montando, e aí cai água, às vezes cai alguma coisa, cai de baixo, cai óleo. Esse não, esse é inteiriço. Você pode dar um cortezinho ali, entrar com ele e fechar os dois. Ele vai ter só ali no meio que ele vai ter uma emenda. Mas ele é inteiro, ó. É uma peça inteira, então pode cair água aqui e tal, que não cai para debaixo dele. Então é top esse tapete aqui, tá? Muito bom, gostei demais. Tá aí os pórticos instalados, né? Já fizemos a rede elétrica lá atrás, a rede de ar está sendo concluída ainda. E semana que vem já tem carro chegando. Então a gente tem que dar uma geral nisso tudo aqui para deixar bacana.
É, rapaziada, agora sim, inaugurada a oficina francesa. Já temos carros de clientes aqui. Hoje é uma terça-feira, já são 11h20 da noite. Chegamos um pouco antes, aí, uma hora e meia atrás, uma reunião com o pessoal da marca aqui da cidade. E muito bacana, já começamos e olha só que top que ficou. Já temos carros de clientes. Vamos ver quais carros temos aqui, ó. Nas Marroves. Bom, aqui na administrativa, olha que bacana, ó. Olha como é que ficou lindo esse administrativo, olha só. Digno do que os clientes merecem, né? Olha que top. E uma coisa que eu não mostrei ainda, vou ligar aqui, ó. Olha que top. Ligamos. Olha aí que top. Bacana, né? Móvel muito bem feito, sob medida. É, combina também as cores com as cadeiras bem confortável, né? Estamos arrumando aqui a sala de espera. Deixa eu acender a luz aqui. Nós vamos colocar as persianas. Aí, ó, nossa sala de espera. Começando a sair. Aqui vai entrar um sofá, tá chegando aí da Mobi. Vamos aí, ó. Já temos uma... Nossa tradicional doce gusto aí para os clientes saborearem, gostar um café, né? Tomar um café. Até o banheiro faz questão de mostrar. Que deu uma trabalheira, fiquei uma tarde inteira aqui arrumando esse banheiro. Aí que bacana, olha que top, ó. Decoradinho, limpinho, né? Cimento queimado no piso, recuperando aí o piso que era, que estava muito ruim, esse galpão estava bem, bem abandonado. Agora eu tô movida de novo, né? Nada como uma empresa, um empreendedorismo para recuperar uma economia, um país, né? Um estado, uma cidade. Empreendedorismo move tudo mesmo, né? Então tá aí, ó. Olha que bacana esse aqui. Vou colocar mais um aqui, né? Tá pedindo mais um aqui. Pois é, bacaninha, um papel toalha direitinho. Bacaninha mesmo, tá? Essa pia em breve vai trocar. Tem coisas que a gente já tá insatisfeito. Já bonito mesmo assim, nós já estamos insatisfeitos com algumas coisas. Então tá aí. Tá aí, ó, sala de espera. Bem legal, né? Entrando no sofá. Acho que amanhã chega, já avisaram que vão entregar. Olha esse quadro que bacana. Top, né? Então tá aí, feito com tudo com muito carinho. Para os nossos clientes, né? Merecidos, muitos clientes aqui de São José. Esses clientes aqui, a maioria, alguns da cidade mesmo, né? Muitos de São Paulo. O pessoal, abre São Paulo, cara. São Paulo limpeza vindo para São José. Então, é uma cidade que tem uma estrutura bacana. E os paulistas aqui de São José nos receberam muito bem, pessoas muito simpáticas, né? Pessoal muito educado, gostei muito. Então, estamos aí, já temos 4 Marroves ocupados, ó. Esse aqui, estamos fazendo uma revisão bacana de compra e uma correçãozinha no L4. Esse lounge aqui, uma boa revisão também, trocando fluido da transmissão, fazendo bastante coisa. Esse DS3, tava precisando parar para dar um talento, já tava só troca de óleo, filtro, carro, barulho de suspensão, começou o consumo de óleo elevado, barulho na corrente. Então tá na hora de dar aquele, ó, talentaço, ficar zeradão, bacana. O cliente aprovou tudo, todos esses aqui. E aquela, olha que nós já temos aqui na primeira semana, o segundo dia de agendamento. Já temos 2 semanas de pré-agendamento que nós abrimos, já a agenda já está lotando. Temos aí uma 3008 nova, que carro topzera, hein? Isso aqui é o sonho de muito marmanjo, muita marmanja também. Aí, ó, a nave dessa veio dar um talento, veio de São Paulo. Agradeço a todos os clientes, confio no nosso trabalho, confio no nosso know-how aí no mercado, né? Tanto os nossos clientes que trazem veículo, quanto os nossos amigos mecânicos e alunos que confiam na nossa imersão e estão dominando o assunto Peugeot Citroën e ganhando dinheiro com esse carro. Muitos dos mecânicos que estão na nossa imersão dispensavam Peugeot. Veículo precisando pegar carro, vinha o Peugeot, ah não, eu preciso de ajuda, preciso faturar, mas esse carro não põe não. E aí agora com o conhecimento, bota o carro para dentro, arruma e ganha um cliente para fazer as revisões, para cuidar do carro. Então, essa é a ideia, né? E tem dado muito, mas muito certo. Obrigado, fique com Deus. Até o próximo vídeo. Vem muito vídeo aqui também no Rio, tá? Continuamos com o Rio, operando a todo vapor, os veículos todos agendados, veículos solucionando, câmbio, todos da mesma forma, tá? Não ficarei só aqui, ficarei no Rio também o tempo todo. Vai ter momentos que vocês vão me achar que eu tô aqui, eu tô no Rio, e achar que eu tô no Rio, eu tô aqui.
Então a gente continua, até porque daqui para o Rio não é longe, tá bom? Grande abraço, fique com Deus e contem conosco. Tchau, tchau.